Olá, amigo do Facebook, tudo bem? Eu sou a Árvore Mágica e estou esperando por vocês aqui no Minas Shopping com muitas boas histórias para contar. Ah, meu amigo Urso Falante também está aqui do lado mandando um abraço. Oi, amiguinhos! Um abraço para vocês! Vamos passar as férias mais divertidas de todas. Vou contar aquela história da Floresta Encantada que num belo dia... Ah, vem pra cá que eu te conto, estou te esperando.